won't you stay? I feel lucky today. Give me a chance and I'll show you the way. I know someday you'll be mine. You will know too, it's a matter of time. Oh, let me hold your hand. Please let your heart beat again. E a frente, como é que vai fazer? I daydream of you. I'm so in love. It's too good to be true. You make me smile as I look in your eyes. My heart is full like my very first time. Let your heart beat again. Com a pau-paulo todo. Senhoras bonitas, todas a pau-paulo todo. Para ver o que este homem tem. O que é que este homem tem juízo? É ou não é? Programa isso. Mozambique, que história, um grande abraço. Pá.
Ainda tem duas fases. Sim, duas. Sim, duas. Só duas. Norozinho. Sim. Salve-me. Salve-me o quê? Vem, salve-me. Vem buscar-te. Eu não sei o quê. Não, há de aparecer. Há de aparecer, pá. Meu Deus! Narando, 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 narando,